Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam sempre conosco. Amém. Seja Deus no meu nome. E com certeza, pois que basta olhar à nossa volta para darmos conta do ambiente de festa que nos rodeia. E um grande motivo de festa, efetivamente, nós temos hoje aqui. Efetivamente, estamos aqui ao redor daqueles que são os filhos mais novos desta comunidade paroquial que se renasceu. Thank you.
Ora bem, relativamente aos
encher então da festa do perdão. Os meninos da festa do perdão, portanto, são os meninos do segundo ano de catequese, e o seu itinerário, Jesus, presente na Eucaristia, pela primeira vez. Olhem lá, lugar significa o quê? Identificarmos com uma pessoa que é Jesus. Aquele bocadinho de pão que vocês hoje vão receber, está bem ou não? Significa o quê para nós? Jesus. E então significa que nós queremos ser iguais a Ele. Iguais a Ele, não é? Queremos imitá-lo, está bem ou não? Portanto, hoje começa aqui uma etapa muito importante das vossas vidas. É uma etapa de identificação com Jesus. Está bem ou não? E espero que realmente não seja em vão, que não seja em vão esta festa e este momento. Está bem? Que os meninos procurem cada vez mais conhecer e procurem cada vez mais amar Jesus e tornar-se então parecidos com Ele. Valeu ou não? Pronto. O que estamos aqui a viver é profundamente desafiador para nós como adultos. Em primeiro lugar, nós partindo precisamente então da festa do Pai Nosso, e falar do Pai Nosso é falar de oração, a falar de rezar, seria bom que neste momento todos nós nos interpelássemos. E eu, rezo ou não rezo? Eu pergunto, o que é que nós temos de rezar? Como é que nós rezamos? Qual é a intensidade da nossa oração? Saber o teu amor. Jesus.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pai, Mãe, como é bom estarmos aqui, junto de vós, dos amigos, e acima de tudo, com Jesus. Neste dia tão importante para nós, o nosso muito obrigado pela vida que nos deste, pelos trabalhos e cansaços, por tantos ensinamentos, pela vossa constante preocupação. Se não for pedir muito, continuar a estar sempre presentes na nossa vida, rezando, ensinando e apontando caminhos, talvez castigando, não importa, que sintamos sempre juntos de nós a vossa presença amiga. Pedi aos pais agora que estivessem atentos a esta ordem e venham receber da mão dos seus filhos esta mensagem. Está bem? Thank you.
Nos chama a luz do sol.
unhas da Iana. Esta é a minha.